protect your people. Amanhã tem a estreia do meu Coringão. E ele também tá jogando esse Paulistão. Tá com o Bragantino, eu vou falar a luz do sol. Porque vocês têm dinheiro e nós tem futebol. Pode ver, irmão, eu vou dizer. Dinheiro eu não tenho, mas eu ainda vou ter. Você tem que entender que eu boto fogo. Sou Bragantino, mas vou te mostrar que treino é treino e jogo é jogo. Por isso que agora você é vacilão. Eu sou Bragantino, mas meu amigo é campeão. Porque eu faço minha escalação. Mas quando é batalha da Leste, meu time, eu sou seleção. Aê, você parece com a seleção. Ganha Bragantino, hoje em dia não ganha nada não. Eu sou treino, treino, jogo, jogo igual o caso. Só que no caso que tem graça, que joga fácil. Pode crer, eu sou a seleção na parada. Dessa década, ou da década passada. Atualmente, eu posso estar jogando nada. Mas que se foda, porra, minha história tá marcada. A seleção é do Zagallo, a seleção é do Diniz. É do Diniz, ele tá vendendo. Ele falou sobre história, eu tô fazendo e perguntando. Então vai, a história contando. Que morreu pro Japão na primeira leste do ano. Que história mal contada. Eu fui contar a história, não entendi, foi nada. Começamos a história com o narrador. O livro foi fechado, a sua história acabou. Não acabou não, sua rima é escanda. Se fecha minha página, eu vou e abro outra. E só que a história mal rimando. Vem, vem, aê, aê. Isso é batalha da Leste, conteúdo pra você. Porque aqui o filho chora e a mãe não vê. Isso é batalha da Leste, conteúdo pra você. Porque aqui o filho chora e a mãe não vê. E vem, fecha minha capa, eu escrevo páginas. Você achou mesmo que não ia perder pro Japa? Você não aprendeu, não julga o livro pela capa. Não me julgue pelo que eu falo, pelo meu vínculo. Porque eu tô respirando vibe, alimentando títulos. Para ver que esse aqui é mais um capítulo. Primeiro versículo da morte de um ridículo. Até parece que você ia terminar assim, você não foi original. Ele falou que eu sou uma fábula e me comparou com um animal. Só que pra quem estudou, sabe quem mais falou? O bagulho que é real. A diferença entre a história e a fábula é que a fábula tem moral. Já esse cara não tem a moral. Ninguém fala sobre toda a história. Vamos falar das coisas que eu tinha então. Vamos cavucar a memória. Na história bem contada, eu tirei o japa do nacional. E na história mal contada, rimou nada e tomou um pau. Enterro ele no cemitério da Tiradentes. Faz um favor, que rima horrorosa. Era tão ruim que se fosse antigo eu chamaria de leprosa. Acho que eu toquei na ferida, por isso já bota nervosa. Vou na Tiradentes, você é corpo morto. Enterro, só que na Vila Formosa. Vila Formosa, rima horrorosa. A verdade, essa aqui é a verdade. Você me ganhou no nacional, foi uma capacidade. Mas Deus me deu outra oportunidade de perder em BH e de ganhar na sua cidade. Ou seja, o Japa tá falando das coisas que eu quero. Da última vez na minha cidade, tentou ganhar, tomou 2-0. Lá na aldeia vocês podem ver, cê tá ligado, rimou desse jeito. Muita promessa e pouco efeito. MC Japa virou um prefeito. Não virei prefeito, eu virei MC. Esse cara é muito fraco, ele vai regredir. O ditado da nacional que eu vou ir te espancar de novo. Vamos lá. Jurados, entre
começa aqui, termina aqui, começa aqui, termina aqui, começa aqui, termina aqui, começa aqui, termina aqui, começa aqui, começa aqui. Vai aí, família! A live falou que vocês não estão vindo com a vibe, será que é verdade? Vem geral com a mão lá em cima! Big Mike para grande final!